Cuida, menino, que eu tô passando aqui diretamente do banho do Japi, menino, que fica aqui em Rio Largo, nas mediações da usina Utinga Leão, viu? E pra quem gosta de curtir a natureza, de vir pro lugar calmo, tranquilo, apreciar uma aguinha dessa geladinha gostosa, vem-se embora pra cá, viu? Pro banho do Japi. Aqui a galera faz a festa, viu? Faz aniversário, faz casamento, faz chá revelação e o melhor, você pode trazer sua bebida, a sua comida e passar aqui o dia todinho pagando apenas R$ 10. Em datas comemorativas é 20, viu?